You can go. Nós estamos na China agora. China. No? But you can eat the rice. I'll eat chicken. No, it's a Japan. Oh, I got it. This is your name in Chinese. I wish you all the best. Okay? Thank this you. This is China. Aqui no Epcot você pode comprar esse passaporte. Olha que fofinho. E daí tem vários países. Eu tô colocando adesivo da China. Daí você vai preenchendo tudo. Look, Kiana, how beautiful. You know, that reminds me, Elsa was making the most beautiful ice sculptures in the castle the other day. Just like her. Colors. Do we have the same thing? We do. Oh, it's an honor. Oh, Princess Jasmine's here today, too. Here, girls, can you come and join me right over this way? Does she make it snow that in your kingdom as well? By taking a smart pill with your vitamins. After scanning your body with light waves, it sends the info to your doctor to let her know things are A-okay. And now you're ready to start your healthy day. While you're getting the exercise that you love, sensors in your clothing will keep track of your vital signs, making sure you get the ultimate workout. And sensors will even relay your health info to a smart menu, which guides you to healthy food choices customized to your taste. You'll live a longer and healthier life enjoying the outdoor adventures that you love. So take a leap into your future. It's too good to miss. Esse é o nosso futuro. Eles preparam o nosso futuro. Or should I say the beginning of your future. Nosso futuro.
Olha que linda essa roupinha de... Olha que linda essa roupinha. Cuidado, filha, não balança muito, tá? Senão cai. Deixa a mamãe ver. Gostou desse? A gente quer comprar uma sainha dessa aqui, ó, e dançar, né? Olha que legal. Várias roupinhas. I like this. And look at you, princess. You look just like me. Now I didn't know I had a twin today. Look here. So. It's really, really pretty. I am impressed. Cara, muito parecida. Ainda faz uma maquiagem para ficar mais parecida ainda, né? No México. México. Es que todos traen el mismo botón y todos dicen. Hola, gente. Oi? Eu tô, nós estamos aqui já acabados. Nossa, minha maquiagem já foi pro pau. É, nós estamos aqui perto do lago, que vai ter o show aqui do fechamento do parque do Epcot. E da outra vez que eu vim, eu não vi esse show, perdi esse show. Então agora eu tô super empolgada pra ver como que é. Eu vi já na internet, vi que ele é bem bonito, então tô super empolgada. Não ligue a minha cara de cansada e suada, gente, porque tá muito calor. Galera,
because you guys can get along. Gente, olha aquilo lá. Olha quem tá lá, bebê. Olha, dá pra ver, que legal. Sabia que dá pra ver. Oi. Oi. Mirella, se não perde uma, hein? Você não perde uma, hein?
aqui. Será que acabou? A bola tá lá ainda, né? Vamos ver. Tá sem que acabar. Tem que ter uma emoção. Não é Disney.